E aí pessoal, ó como que está bonito os filhotinhos aqui dos canários, hein? Primeira botada dessa canarinha, canária nova. Ela pôs 5 ovinhos, os 5 ovos picou. Olha pra você ver como é que estão. Estão empenadinhos, já bem empenadinhos os canarinhos, estão empenando. 5 filhotão, que coisa mais linda. Um canela meio cor laranjada e 5 de cor escura, que pode ser bronze ou cobre, hein? Muito bonitos os canários, hein? É isso aí pessoal, valeu!